E depois do decreto da Prefeitura de Cuiabá, que autoriza o retorno às aulas na rede municipal e privada, em sistema híbrido, as escolas já estão se adaptando e focando nas medidas de biossegurança. Semé Mauad tem as informações para a gente. Vamos ver. Maria lava as mãos com álcool em gel. Esse é apenas um dos procedimentos adotados aqui na escola para evitar a contaminação pelo novo coronavírus. Na sala de aula, as crianças só tiram as máscaras para comer ou beber água, sempre da garrafinha individual. Hoje nós estamos seguindo todas as normas recomendadas de biossegurança pelas autoridades de saúde. Nós avisamos os pais para que as crianças viessem com máscara, trouxessem máscaras reservas na mochila. Nós disponibilizamos álcool em vários ambientes do colégio e ao adentrar a escola também aferimos a temperatura dos pais e das crianças. Cada criança toma água no seu copinho ou na sua garrafinha individualizada. Os bebedouros só estão disponíveis para encher esse recipiente e não para a criança tomar com a boca. E na hora do lanche, eles lancham na salinha de aula, com as professoras e as auxiliares fazendo a supervisão para que eles não compartilhem os alimentos e os objetos. O uso da máscara em tempo de pandemia, claro que é indispensável. E será que é possível controlar os pequenos? Até os 2 anos de idade não é obrigatório, mas a partir dos 3, as crianças usam e normalmente quem tem problema para seguir regras são adultos, não os pequenos. A professora fala e eles realmente seguem a orientação das crianças. A instituição de ensino conta com cerca de 90 alunos frequentando a escola nos períodos da manhã e tarde. O restante dos estudantes permanece ainda acompanhando as aulas de casa. Nós iniciamos no dia 18 de janeiro com todo o segmento da educação infantil, do berçário ao Jardim 2. Os alunos do Jardim 1 e do Jardim 2 também têm a opção de assistir às aulas em casa, que estão sendo transmitidas ao vivo. A mesma aulinha que está tendo na sala de aula, nos 2 períodos, matutino e vespertino, os alunos que optarem por ficar em casa com suas famílias estão assistindo a mesma aula. Para essa médica infectologista, os cuidados vão além do uso do álcool em gel e máscaras. Quem está com os alunos todos os dias tem que ter a sensibilidade, caso haja alguma mudança no comportamento das crianças. A primeira coisa é estar bastante vigilante, no sentido de observar a presença de qualquer sintoma respiratório, né? Nós sabemos que a criança, na grande maioria, ela é assintomática, né? Ou quando tem, são sintomas leves. Então, ter esse olhar de vigilância, né, para qualquer sintoma, seja uma coriza, uma tossezinha, ah, não, eu acho que é rinite, eu acho que é alergia, não. Né? Nesse cenário de pandemia, qualquer sintoma respiratório e mesmo diarreia também, nós devemos suspeitar. Então, nesse cenário, não pode, nós não temos como aguardar a evolução. A gente tem que, notou sintoma, agiu, testou, comunicou à escola e afastou. A médica ainda reforça que os protocolos de segurança devem ser seguidos de forma rígida para evitar novos casos de contaminação. Quando os surtos escolares, eles aconteceram principalmente quando foram inseridos pelos colaboradores da escola. Então, é muito mais comum colaborador de colaborador, tá? É menos comum de colaborador, né? Seja dos educadores, enfim, de todo o corpo ali do trabalhador da escola, então é menos comum de colaborador para estudante e muito raro de estudante para estudante. Tudo para que um surto escolar não aconteça. Um caso que eu gostaria de relatar é um caso na escola de Israel, uma escola em Israel, quando retornaram as atividades escolares lá o ano passado, depois de 10 dias eles tiveram um surto muito grande. Tiveram um surto naquela escola. Por quê? Veja bem, o que, que aconteceu? Teve uma onda de calor muito grande, tá? E aquela escola, ela foi isentada do uso de máscaras, fechou a janela, liberou o uso de ar-condicionado e tinha até 30 pessoas numa sala. Outro recadinho, professores, não pode aglomerar, não pode ficar junto, o lugar sempre aberto e ventilado, né? E esse ambiente de vigilância, isso é muito importante.